amiga produtora, começamos mais uma semana aí de muito trabalho, se Deus quiser, com boas condições de trabalho para todo mundo, vamos em busca de mais uma safra recorde. Vamos começar aqui a nossa imagem de satélite, como sempre, vamos ver como é que está a situação aí, né, da nebulosidade pelo país, onde é que tem alguma chance de chuva, né, porque a gente olha onde é que tem nuvem, as nuvens mais desenvolvidas a gente já sabe, né, ó, nesse lugar aqui o negócio tá armando para chuva. Pode ser que chova, pode ser que não chova, né, pessoal? Mas a gente consegue já identificar, né, onde tem alguma chance. E olha aqui a nossa imagem de satélite. Vamos lá. Olha aqui o corredor de umidade, ó. Na sexta-feira a gente falou dele, né? Falou que ia chover em algumas regiões, que ele ia atravessar o Brasil, interior de São Paulo, que podia ter chuva fraca, Goiás, Mato Grosso, e que alguns pontos, né, você vai lembrar, tinha algumas pintinhas ali, amarelinha, né? Eu falei, ó, pessoal, esse pontinho amarelo aqui pode dar aquela chuva mais volumosa, 15, 20 milímetros. Rapaz, teve lugar que passou disso, teve lugar que deu até 50, olha só, bem isolado, né? Vocês viram aí no noticiário, chuva forte em alguns lugares, com aquelas nuvens de poeira, né? Tempestade, a gente vai ver daqui a pouquinho. Mas olha aqui onde é que tá aquele sistema todo, ó, tá aqui ainda, ó, corredorzinho com umidade, bem discreto, chuva fraca, chuva mansa. O pessoal aqui no interior de São Paulo ontem, até à noite, domingão, tava mandando mensagem lá no Instagram, a gente conversando, olha se a chuvinha boa. É, começando a quebrar o padrão, pessoal. Isso aqui é bom, ó. A gente ficou muitos meses sem ver isso aqui. Então tá, a gente tá vendo, ó. Olha aqui, ó. Então no Nordeste não tem nebulosidade, quase, nessas aqui mais profundas, né? E também não tem no Sul. Tá, então essa aqui é a área, pessoal, que hoje tá mais suscetível, então, né? A ocorrência de alguma chuva mais forte, né? Aquela nuvem de tempestade que a gente fala, que forma ali por causa do calor. Vamos ver aqui naquele mapinha que o pessoal gostou, que a gente está mostrando aqui, ó, que é aquele que mostra a chance, né, a região que tem chance de tempestade mais isolada. Então, olha aqui, ó, divisa aqui, ó, Triângulo Mineiro, ó, Tumbiara, aí que vem para cá, né, já está no Triângulo, ó, toda essa área aqui do Triângulo Mineiro, ó, tem chance, tá, pessoal? Tem chance boa para alguma nuvem de tempestade, tá? A mesma coisa aqui, ó, sul do Mato Grosso, ó, região de Cuiabá, tá? Subindo aqui Tocantins, Maranhão já, ó, olha, ó. Então, essas aqui são as regiões, ó, aqui, ó, no vermelhinho aqui, ó, que pode ter, tá? Ó, aqui Rondônia, ó, Vilhena, ó. São as regiões que pode ter aquela chuva de tempestade mais ali, que ela tá associada ao calor, tá? Então, é 30, 40 milímetros. Então, esses são os pontos de atenção para hoje, ó. No sul, nada de temporal, e aqui essa parte aqui do sudeste, também subindo aqui para o nordeste, ó, Bahia e toda a faixa litorânea aqui do nordeste também, ó, sem chance de chuva, mas aqui já no Maranhão, lá no norte, tá? Falando em tempestade, pessoal, vocês acompanharam no noticiário, né? O pessoal ontem me mandou também no Instagram, o pessoal aqui do interior de São Paulo, olha aqui o que está acontecendo. É, deu toda aquela nuvem de poeira, e aquela nuvem de poeira, pessoal, está associada a duas coisas. Primeiro, o padrão de tempo seco, né, que a gente está observando, a gente está vindo, né, da estação seca. Então, está tudo muito seco, né, algumas áreas sem nenhuma cobertura vegetal, então fica aquela poeira ali solta, né? Então, quando vem um vento mais intenso, levanta a poeira. Seria uma condição normal. Só que ontem tinha várias tempestades pelo interior do país, especialmente aqui no interior de São Paulo, região de Ribeirão Preto. Olha aqui o desenho de uma tempestade, ó. Aquela que eu falo para vocês, eu falo aqui no vídeo, né? Eu falo, pessoal, essas nuvens de tempestade, ela chega lá a 13, 15 quilômetros de altura. Olha aqui, ela cresce, ó. E quando eu digo as nuvens mais profundas, o que que é? Isso aqui, ó. Aqui é a base da nuvem. Tem mais ou menos ali um quilômetro e meio de altura, ó. Aqui tá o chão, ó. Daqui até aqui, mais ou menos 1,5 km. Um quilômetro. Daqui para lá, pessoal, ó, pode chegar a 15 quilômetros de altura. E aqui, ó, o vento sobe, o vento desce, e aí tem a pedrinha de gelo que sobe e desce. Ela vai batendo, vai dando atrito e vai formando carga, que é daí que nasce o raio. É, você não sabia. Mas é disso aqui, ó, é dessa confusão aqui dentro da nuvem, ó. Vento que sobe, vento que desce, leva poeira, leva pedra de gelo. Elas vão batendo, vai friccionando e aí vai gerando carga elétrica. É aí que forma o raio, tá? Mas o que eu quero falar hoje é o do negócio que aconteceu ontem. Então tá, olha só, essa nuvem de tempestade, sempre aqui ela solta esse ar que desce daqui, ó. O ar sobe quente e alimenta, digamos assim, a tempestade, e desce o ar frio. Esse ar frio que ele desce e ele espalha assim, ó. Então, na situação de ontem, o que acontece? Estava muito calor, né? Aquele ar frio que desce, ele vai, ele se espalha para frente,
E sempre que a gente fala da frente fria, que a gente fala, ó, pessoal, o ar da frente fria tá vindo e está levantando o ar e formando a tempestade. É isso aqui, ó, como se fosse uma mini frente fria. Esse ar frio ele desce, aqui na frente, ó, tá quente, ó, tá aqui em inglês, ó, warm, moist air. Então, o que é isso aqui? O ar aqui ele tá quente e tá úmido. E aqui esse ar frio ele desce, ó, e sobe, ele levanta, como se fosse uma pá raspando, ó, e raspa e levanta o ar. Olha aqui, essa aqui é uma imagem de radar, ó, não é de ontem, então, pessoal, é só um ilustrativo, é um evento lá nos Estados Unidos, provavelmente. Mas é só para a gente visualizar. Olha aqui, ó, as áreas em vermelhinho, né, que a gente está acostumado a acompanhar aí no satélite, no radar, são as áreas com tempestade. Na frente dela, ela está deslocando e está indo aquele ar frio na frente. Olha aqui o que ele faz, ó. Tá vendo aqui, ó? Dá para ver direitinho uma linha aqui, ó. É aquela nuvem. No caso de ontem foi uma nuvem de poeira. Mas o que é muito normal acontecer é uma que a gente chama até de nuvem rolo. Ela se desprende, esse ar frio, ele forma uma nuvenzinha na frente que o pessoal olha e fala, ó. Vai dar viração. Lá no sul a gente fala assim, aí pelo Brasil também é a mesma coisa, né? Dá aquele vento todo e nuvens, ó, vai dar viração, sai correndo, recolhendo roupa, porque ainda sobra um tempinho, porque a nuvem de chuva, mesmo de tempestade, ela tá vindo atrás. Vejam como é a natureza, né, pessoal? A meteorologia é fascinante. E a gente estuda aí, ó, 4, 5 anos, depois mais mestrado, mais 2, depois mais doutorado, mais 4, para entender tudo isso aqui que é extremamente complexo. E fazer a previsão disso, pessoal, é mais complexo ainda. Mas vamos ver a previsão então, como é que fica? A gente já deu a nossa aula de hoje. Quem não gostou, pula o vídeo para frente, pula para trás, e assim vamos mandando. Olha só, a previsão para hoje. Olha aqui o corredor de umidade posicionado, então pode chover ainda desde o Paraná, São Paulo, metade sul de Minas, metade sul de Goiás, norte do Mato Grosso do Sul, conectando então aqui com o Mato Grosso, Rondônia, Pará. Então esse é o cenário para hoje. A tendência, pessoal, vai ser chuva fraca, 2, 3 milímetros, nada demais, com exceção daquelas áreas que a gente viu no mapa ali de tempestades, né? Aí sim, você se posiciona ali, olha, volta o vídeo para trás, se posiciona na sua região. Aquelas áreas ali em vermelho no mapa que a gente viu de tempestades são as áreas que pode dar 30, 40, 50 milímetros, tá? Vamos ver amanhã, terça. Pessoal, para amanhã começa a aumentar a instabilidade lá no sul de novo, tá? Então, olha aqui, ó, já tem chance de chuva fraca aqui, ó, no Rio Grande do Sul, metade sul do Paraguai, Santa Catarina, sul do Paraná. Amanhã começa a mudar porque está se formando uma nova área de baixa pressão lá, tá? Que vai formar um novo ciclone. Então, olha aqui, ó, em alguns pontos lá, ó, na fronteira com o Uruguai, por exemplo, aqui, ó, tem chuva, ó, no Uruguai, no leste do Uruguai e também lá no norte do Uruguai, divisa com o Rio Grande do Sul. Nessas áreas aqui em amarelinho, ó, a chuva já pode ser um pouco mais volumosa, ó, 10, 15 milímetros. A mesma coisa aqui, ó, no sul de Santa Catarina. Então, começa a se organizar lá pelo sul. E aqui no sudeste, centro-oeste, ó, se mantém ainda o mesmo cenário de hoje, aquele corredorzinho com umidade, mas já bem menor, né? Vocês viram que ele diminuiu de tamanho, diminuiu a área, né, de cobertura dele. Então, ó, chuva fraca ainda em Minas, Espírito Santo, Rio, metade sul do Goiás, norte do Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, mas aí chuva fraca. Lá no norte, pessoal, olha aqui, ó, no Maranhão, ó, boa condição com chuva também, umidade, mas ainda é chuva fraca. Vamos avançar para quarta-feira para ver o que acontece. E olha aqui o que aconteceu na quarta-feira lá no sul, ó. Olha aqui o acumulado de chuva, ó, lá em Santa Catarina. Aquela mudança do tempo lá no sul era muito rápida, pessoal. Aquela frente fria lá que vai formar, né? Mas é o primeiro uma área de baixa pressão. Ela se desenvolve muito rápido. Então aqui os acumulados de chuva, principalmente em Santa Catarina, na quarta-feira, eles tendem a ser, ó, bastante volumosos. Olha aqui, ó, podem ultrapassar aí, ó, 30, 40 milímetros, tá? E vai organizar aqui um novo corredorzinho com umidade, que pode levar a umidade então aqui, ó, para o noroeste do Paraná e também lá o sul do Mato Grosso do Sul. Interessante, pessoal, que na quarta-feira ainda se mantém o padrão com umidade aqui no Rio de Janeiro. Ó. A gente sempre fala pouco do Rio de Janeiro, os nossos amigos eles. João, e o Rio de Janeiro? Aqui, ó, o Rio de Janeiro também tem produção agrícola, pessoal, não é só praia. Olha aqui, ó, também tem umidade no Rio e aqui na zona da Mata de Minas, ó, região de Juiz de Fora, aqui pertinho da divisa com o Rio de Janeiro. Então, quarta-feira, com condição de chuva para lá também. Já no centro-oeste, a gente viu que diminui, ó, na quarta, ó. Olha aqui, ó, não tem chuva no Triângulo, não tem chuva no Goiás, praticamente. E lá, aquela região norte do Mato Grosso do Sul que estava recebendo chuva, está com a previsão, pelo menos, né? É, isso aí já para na quarta-feira. Então, já sem chuva, tanto no Nordeste quanto no Centro-Oeste, com exceção aqui de uma parte do Mato Grosso. Tá certo, pessoal? Então,
Esse aí é o nosso cenário para os próximos 3 dias. E hoje eu vou trazer mais uma informação. Esse aqui é um modelo meteorológico, né, pessoal? Modelo WRF. Agora eu vou trazer um acumulado para os próximos 5 dias, que é o modelo GFS, o modelo americano, modelo muito bom. Só para a gente fazer um resumo, então. Toda segunda-feira eu vou tentar trazer ele. Então aqui, ó, nos próximos 5 dias, olha aqui, ó, esse modelo detecta aquela transformação do tempo lá no sul, que a gente viu, né, a área de baixa pressão formando. Então, ó, essas áreas aqui, ó, nesse verdinho aqui, ó, 50 milímetros acumulados nos próximos 5 dias. Mas o que eu quero chamar a atenção, ó, é que nessa faixa central do Brasil, a gente tem condição de umidade acumulada aí, né, de chuva acumulada nos próximos 5 dias, o que é sempre muito interessante, como também aqui, ó, na faixa litorânea, tá, do Brasil, no Nordeste principalmente, olha aqui, ó, pegando até do Espírito Santo, olha aqui, ó, tem chuva acumulada no Espírito Santo, o pessoal do café está bastante preocupado, ainda tem chuva, mas é chuva fraca, né, pessoal, vejo que ela não passa aqui dos 10 milímetros, mas mesmo assim, é aquela coisa que eu venho falando, a mudança do padrão, tá, então, começando a ter precipitações. Agora vamos para a nossa cidade agrícola? Vamos ver como é que fica lá para Licínio de Almeida, na Bahia. Eu estou atendendo aqui o pedido, ó. Não, anotei, pessoal, fiz um cronograma aqui para a semana inteira, tá? Então, esse pedido aqui, ó, Licínio de Almeida, nosso amigo Luciano Alves comentou num vídeo da semana passada, pessoal. Eu busquei vários comentários lá da semana passada e organizei um cronograma aqui para a semana inteira. Então, hoje tem para a Bahia. Amanhã tem para o Goiás, quarta-feira tem para o Mato Grosso do Sul, quinta tem lá para o Rio Grande do Norte, ó, pedido do João Dantas, Tangará. E na sexta-feira tem pedido para Minas, região de Dom Bosco. Então se organize aí, tem várias informações aqui, já está organizado um cronograma. Mas vamos lá para Licínio de Almeida hoje então, ó, tá aqui, ó, pedido do Luciano Alves. Vamos lá, Luciano, ver como é que fica, ó. Vamos olhar já para outubro, ó. 70... E pessoal, Licínio de Almeida está na divisa ali, ó, sul da Bahia, divisa com Minas, tá? Então o pessoal de Minas também já pode ficar mais ou menos usando essa informação, que conhece a região, né? Licínio de Almeida, olha só, outubro, Luciano, 77 milímetros, enquanto a média é 55, muito bom de chuva. Novembro, 119, a média é 118, então, ó, tendência de ficar aí dentro de um regime de chuva, né? Considerado aí dentro do padrão, né? Dezembro, ó, muito bom de chuva, 188 milímetros, enquanto a média é 143, então, ó, vai ter um excedente aí em dezembro, ó, tende a ter um excedente de precipitação que vai ajudar a enfrentar aí o janeiro, Luciano, ó, o janeiro ele já tende a dar uma reduzida, né, a gente tá falando aí, né, dependendo da região é dezembro e janeiro, mas dependendo da região é janeiro e fevereiro o problema. Lá pro sul da Bahia, ó, o problema é janeiro e fevereiro. Então, Luciano, ó, sua organização... Seu plantio aí, você não comentou que cultura é? Você tem que estar atento para isso, ó. Fevereiro e janeiro são os meses que tendem a ser mais críticos, muito provavelmente, né? Você vai estar aí em período reprodutivo, enchimento de vagem, enchimento de grão. Não sei se é milho, não sei se é soja, não sei se é mandioca, não sei o que é. Mas fique atento, ó. Janeiro e fevereiro são os meses mais problemáticos. Janeiro está previsto 55, a média é 111. Então, né, tá bem abaixo. Mas é um pouquinho melhor que no ano passado, que foi aí na região, em média, ó, 35 milímetros. Então, tende a ser um pouco melhor. E aí, fevereiro, sim, bastante problemático aí, Luciano. Ó, apenas 31 milímetros, tá? Vamos ver agora, né? A gente está aqui hoje, dia 27. Agora, daqui uns dias, a gente atualiza as previsões e vamos ver se se mantém, né, pessoal? Esse verão extremamente preocupante. Então, ó, fevereiro com 31 milímetros, Luciano, aí na região de Licínio de Almeida. Tá certo, pessoal? Então, essas foram as nossas informações para hoje. Aqui ao longo da semana eu passei para vocês um cronograma, várias cidades, mas você pode pedir, a sua cidade não está aqui, mas você pode pedir para mim lá no Instagram que eu respondo também, ó. É João Castro, _ agro, tá aqui, ó. Facinho. Chama lá. Hoje à tarde eu não tenho reunião, graças a Deus eu consigo responder todo mundo. Só manda lá um alô para mim, segue lá, manda um alô, pede a sua cidade, a gente bate papo, vê a previsão para os próximos dias, para os próximos meses, tá, pessoal? Tudo isso aí de graça para ajudar você. Você me ajuda seguindo, eu ajudo você com a informação. Tá certo? Amanhã nós voltamos, pessoal. Até mais, uma boa semana a todos.